Olá pessoal, aqui vem falando essa primeira vídeo pra vocês. Sejam bem-vindos ao canal do Aprendiz. Se você ainda não é inscrito, já mete o dedo no like, se inscreva aí embaixo. Mano, hoje eu vou ensinar vocês, tipo assim, a aumentar o áudio do seu vídeo e a abaixar, tá pessoal? Então bora pra tela do nosso celular, pessoal. Bora! Já mete o dedo no like aí, baros. Mano, hoje eu vou fazer uma coisa muito legal. Já aqui na tela do nosso celular eu vou mostrar pra vocês, pessoal, como vocês vão fazer aí pra vocês conseguirem aumentar ou baixar o som dos... Eles vão precisar de um aplicativo que chama KineMaster, eu não sei como é que falar o certo. Pessoal, se preparem aí que a tela vai virar agora, tá? Meus pezinhos aqui, esperando aí o KineMaster abrir, pessoal, pra gente poder começar aí a gravar. Mano, esse KineMaster tá travado, pessoal. Calma, pessoal, quer ver? Peraí. Olha só, tem esse vídeo que eu vou apagar ele. Peraí. Aí, pronto. Fiz aquele Bowser de multimédia, aí, porque tá escrito isso. Eles vão colocar, vocês vão procurar o vídeo aí que vocês gravaram, tá, pessoal? Tem vários vídeos meus aqui, né? Eu sou demais. Mano, eu gravei um agora falando baixo. Vou mostrar o áudio original, tá, pessoal? Depois o áudio modificado. Quer dizer, primeiramente eu vou fazer, depois eu vou colocar aí no vídeo pra vocês, tá, pessoal? Pra vocês verem aí. Mano, esse vídeo mesmo, pessoal. Pessoal, o vídeo é bem pequenininho, eu gravei aqui com essa mesma roupa aqui, no mesmo quarto aqui, barulho. Só, eu vou aqui, vocês vão vir aqui, olha só, deixa eu tirar isso da frente. Eu vou apertar aqui no vídeo, em cima aqui do seu coisinha. Olha só, até ele ficar assim, quer ver? Com as bordinhas todas amarelas, tá, pessoal? Vocês vão ver nesse negocinho de som. E olha só, vocês estão vendo esse negócio aqui, ó. Vocês vão aumentar ele até o 200, tá, pessoal? Se vocês quiserem abaixar o áudio, vocês vão ter que abaixar ele do 100 para o volume que você quer. Você vai, sei lá, arrumando, se você quer mais alto, mais baixo, essas coisas assim. Vou subir aqui, 200, pronto. Depois vocês vão apertar no okzinho aqui do lado. Mano, agora, olha só, ele já vai estar um pouquinho mais alto, tá, pessoal? Ai. Mano, agora fica ligado aí no vídeo, pessoal. Mano, que agora eu vou mostrar pra vocês aí, tá, mano? A parte aí onde que o vídeo... como que chama, mano? A parte aí das duas modificações, tá, pessoal? E pessoal, também baixinho aqui, né? Pra vocês conseguirem escutar aí, tá, maninhos? Bom, estou aqui. Então, manos, vamos lá. Oi, pessoal, falando bem baixinho aqui, né? Pra vocês conseguirem escutar aí, tá, maninhos? Bom, isto aí vai ser o vídeo, tá? Pessoal, então foi esse o resultado. Espero que vocês tenham gostado, tá, mano? Se inscreve no canal da Celestina, tá na área, tá, pessoal? E agora sim, falou!